Olá a todos, nós vamos começar em um minutinho. Só esperando o pessoal ir entrando na nossa sala. Bom, pessoal, vamos começando a nosso sexto painel do 4º Congresso Internacional de Direitos Fundamentais e Processo Penal na Era Digital. Como todo mundo sabe, o tema desse ano é a proteção de dados em segurança pública e investigações criminais. E, como não poderia deixar de ser, o tema da cooperação jurídica internacional não podia deixar de faltar no Congresso. Quando a gente fala de processo penal na era digital, de investigação a partir de tecnologia, é um tema que tem estado muito presente nos debates. E hoje a gente tem uma mesa fantástica, um time de três palestrantes, um time feminino, de três palestrantes que, com certeza, são, na minha opinião, dentre as maiores especialistas no assunto no Brasil. A doutora Jaqueline Abreu, a doutora Luísa Brandão e a doutora Neide de Oliveira. Vou apresentá-las conforme vou passando a palavra. Só vou dizer alguns avisos sobre a nossa dinâmica, né? As palestrantes vão ter por volta de 15 a 20 minutos para fazer a sua exposição. Após isso, nós vamos abrir para perguntas e para um debate. E como todo mundo já deve estar acostumado aqui no nosso congresso, as perguntas elas vão ser organizadas, têm que ser direcionadas para a ferramenta de perguntas e respostas aqui do Zoom, que é essa ferramenta que fica embaixo, né, na tela, que está escrito QA, né, Questions and Answers, Q&A. É só mandar a pergunta por ali, eu, como mediador, vou concentrar as perguntas, vou ver se tem perguntas parecidas e, na hora que terminarem as exposições, depois que todo mundo mandar as perguntas durante as exposições, eu organizo as perguntas e repasso para as nossas palestrantes para a gente conseguir fazer um debate organizado. Bom, esse tema é um tema em permanente debate há algum tempo. Nós temos aí a ação no Supremo Tribunal Federal, a ADC 51, que teve audiência pública esse ano, no qual eu acho que todas aqui no nosso painel tiveram, de certa forma, envolvidas, né, nos debates que ocorreram no Supremo, então acho que certamente isso vai aparecer no nosso papo. Nós temos o debate da lei das fake news, né, que tem tocado as questões de jurisdição e cooperação jurídica internacional também, no legislativo, né, no judiciário tem essa questão que envolve inclusive a interpretação da aplicação do Marco Civil, e existe até no executivo toda uma discussão sobre como agilizar ou atualizar o sistema de cooperação jurídica internacional a partir dos tratados que já foram negociados, os tratados que estão sendo negociados ou podem ser negociados pelo executivo. Então, é um tema mesmo que abraça os três poderes e que nos anima muito de poder discutir aqui no nosso congresso. Não sei mais delongas, vou passar a palavra para doutora e professora Jaqueline Abreu, doutorana, né, na Faculdade de Direito da USP, doutora, uma advogada, e que é advogada no escritório Barroso Fonteles Barcelos e Mendonça
Associados, mestra em Direito pela Universidade da Califórnia, Berkeley, com foco em Direito e Tecnologia, e pela LMU de Munique, na Alemanha, com foco em Direitos Fundamentais. É graduada em Direito pela Universidade de São Paulo, e que é uma pesquisadora fantástica, que eu tenho muita alegria de ter sido colega no Internet Lab alguns anos atrás, quando ela coordenava a nossa área de privacidade e vigilância. Muito nos alegra a sua presença, Jaqueline, de verdade. Você ajudou a colocar essa ideia do Congresso de pé lá atrás. Tê-la conosco sempre é um prazer. A palavra é sua. Obrigada, Chico, por essa apresentação calorosa. Fico muito feliz. Bom dia a todos. Bom dia, Luísa, Neide. É um prazer enorme estar aqui com vocês, que têm sido parceiras aí nesse diálogo sobre esse tema já há bastante tempo e que têm me ensinado tanto. Chico e Nathalie, na pessoa de vocês, aí queria cumprimentar por mais essa edição do Congresso. É realmente, assim, me dá muita alegria ver o quanto o Congresso cresceu, quantos debates estão cada vez mais sofisticados. É realmente muito... eu fico muito grata de ver tudo isso, muito feliz. E parabéns a vocês aí por investirem tanto nesse projeto que tem certamente já dado tantos resultados positivos. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela agora, para começar a apresentação. Deixa eu localizar. Acho que agora foi, né? Direitinho aí. Ótimo. Bem, gente... bom, já fiz o meu agradecimento, né? Eu queria só fazer o disclaimer aqui de que hoje, como o Chico disse, eu atuo como advogada, mas esse é um tema que eu comecei a estudar academicamente há bastante tempo, pelo menos desde o meu mestrado, em 2015, e foi um tema que explorei também bastante no Internet Lab, então o que eu falo aqui hoje vem justamente dessas minhas reflexões com esse chapéu acadêmico. E eu vou falar, do que eu vou tratar aqui hoje, é uma exposição que, na verdade, encaixa muito bem com a apresentação que o Chico fez. Eu vou falar de cooperação jurídica internacional, propriamente dita, né, e localizar a privacidade, a proteção da privacidade nesse debate. Aí, a seguir, eu vou falar de como é que isso se localiza dentro de um debate mais abrangente sobre transferências internacionais de dados, e que eu acho que está principalmente em pauta hoje quando a gente está pensando no anteprojeto de lei de proteção de dados em matéria de segurança pública e investigações criminais. Então, eu vou fazer esses dois movimentos. Bem, o pano de fundo dessa primeira parte, né, sobre cooperação internacional, como o próprio Chico antecipou, é um caso que está no STF. Então, a principal provocação do painel, né, quando fala sobre cooperação jurídica internacional, diz respeito a uma questão que frequentemente se coloca em investigações, em processos penais, hoje em dia, que é quando quer responder quando é que um país depende da cooperação com outro país para conseguir a produção de provas ou de elementos de prova relevantes para uma investigação. Essa é uma pergunta que está no centro, então, dada a C51, principalmente nessa formulação aí de há uma necessidade de pedido de cooperação internacional para obtenção de conteúdo de comunicações quando o provedor estrangeiro, principalmente essas plataformas de internet, controla os dados, mas presta também um serviço direcionado ao Brasil, tem uma filial no Brasil, ou nesses casos, nessas circunstâncias, o pedido pode ser feito diretamente sem necessitar desse pedido diplomático, desse mecanismo diplomático, né? Essa é uma questão fundamentalmente de jurisdição, né, sobre os limites dos poderes de Estado frente a outros estados, mas vale a gente analisar principalmente como é que que tipo de questão de jurisdição é essa, né? E a gente pode pensar em jurisdição em três sentidos. Jurisdição no sentido de competência judiciária ou de jurisdição prescritiva, né, de legislativa, ou uma jurisdição executiva. Essa, a discussão, por exemplo, da DC51 é uma discussão sobre competência judicial? A meu ver, não, né? Para que seja colocada a questão sobre a necessidade da cooperação jurídica internacional no âmbito de uma investigação concreta, já se precisa supor
que as autoridades envolvidas nessa investigação, nesse processo penal, possuem competência efetivamente para investigar e apurar determinado crime aqui, como estamos falando, quando estamos falando no Brasil, um crime ocorrido no Brasil, que tenha produzido efeitos no Brasil. Então, focar só nessa questão não resolve o nosso problema. Isso, na verdade, não faz parte fundamentalmente do debate. Existe jurisdição dos órgãos judiciais brasileiros nas investigações em que isso aparece. É uma discussão, por outro lado, sobre lei aplicável, né? Depois que é fixada essa questão da competência do juiz, a próxima questão natural que se coloca, principalmente quando a gente está pensando no lógico de direito internacional privado, é estabelecer qual é a lei que vai ser aplicável para resolver essa demanda, esse caso. E aqui eu acho que a gente começa a se aproximar do núcleo desse debate, mas ao mesmo tempo também das confusões que assombram com frequência essa discussão, né? Qual é a pergunta sobre lei aplicável que nós estamos fazendo num caso como a ADC 51? Em certo sentido, me parece que é, em um sentido bastante abrangente de lei aplicável, é óbvio que a resposta sobre qual é a lei que governa investigações no Brasil ou serviços que são prestados no Brasil é a legislação brasileira. Acontece que a gente está olhando para um núcleo e para a questão de lei aplicável num aspecto muito específico dentro de uma investigação, que é como é que deve ser regrada a produção de acesso à prova, a produção de prova ou de elementos de informação dentro desse processo quando existe uma repercussão internacional. Então, particularmente aqui, é uma questão de como é que deve ser regrado o acesso a dados, aqui conteúdo de comunicações, que são bens intangíveis, né? Eles estão em toda parte ao mesmo tempo, ou podem ser movidos com muita facilidade, e que são controlados por empresas que também têm uma atuação transnacional, estão presentes a nível de internet praticamente em todos os países. Então, é uma questão muito mais pontual de lei aplicável. Nessas circunstâncias, qual é a lei que deve governar o acesso a dados ou quais leis eu devo deve controlar a situação? E aqui, me parece, então, era esse o ponto que eu queria chegar, que a gente esbarra numa questão sobre um encontro de jurisdições prescritivas. A natureza dos dados, elas levam a países, a mais de um país, instituir leis que se aplicam ao mesmo conjunto de dados, digamos assim, ou ao mesmo conjunto de empresas, e isso amplia as ocasiões em que há conflitos de lei. Eu vou retomar esse ponto mais à frente, era só essa ideia que eu queria passar agora. Bom, o terceiro ponto, esse é um debate sobre jurisdição executiva, sobre enforcement, sobre até onde o Estado pode ir para executar uma decisão válida sobre a sua própria lei? Eu também responderia positivamente essa pergunta. E o debate efetivamente nasceu assim. Mas hoje em dia, para a gente resolver essa discussão, a gente precisa se reportar diretamente a essas questões de jurisdição prescritiva e conflitos de lei, de que eu acabei de falar, e eu vou explicar por quê. Bem, como é que tradicionalmente se sinalizava dentro de uma investigação que é necessária uma cooperação jurídica internacional? Né, ou acionar um mecanismo aqui, fazer um pedido de cooperação judiciária, que é regulado, por exemplo, nesses EMILATs, né, do Tratado de Cooperação Mútua Internacional. Dentro do modelo histórico e tradicional dos EMILATs, o critério que aciona essa necessidade, o que faz trazer à tona que será necessária a cooperação, era um elemento de localização física da prova fora do país. Né? Eu preciso obter um testemunho de uma pessoa que está em outro país ou um objeto físico que está em outro país. E continua sendo assim quando você está falando de pessoas e objetos físicos. Mas nós estamos agora num ponto de inflexão, né, de exaustão desse modelo, já que ele não funciona mais tão bem em termos normativos e práticos, quando nós estamos falando de provas eletrônicas, esses bens intangíveis que são detidos por provedores de aplicações de internet que têm essa atuação global. É, né? Um modelo que realmente não é eficiente, não é bastante burocrático
E hoje em dia ele está pensado em cima de um critério de localização de prova que não faz mais tanto sentido quando a gente está falando para dados eletrônicos, né? Então, é isso que nós estamos revendo agora. O debate, então, a meu ver, é principalmente sobre como aperfeiçoar esses mecanismos para que esses problemas de burocracia, de lentidão não mais existam e também para a gente pensar em critérios que hoje façam sentido efetivamente para acionar essa necessidade de cooperação jurídica internacional. Como eu disse, considerando que localização física da prova, do elemento, do dado, não faz mais sentido, já que se compartimentalizam, se transferem com muita facilidade, os dados podem estar armazenados em outro país, mas alguém dentro de outro país pode ter acesso, e também ao mesmo tempo, e esse é um critério às vezes alternativo que se coloca, a própria noção de localização da empresa que tem controle sobre essas informações também não é um critério que efetivamente parece já resolver o problema e me parece bastante frouxo, porque essas empresas também possuem uma atuação global. Então não se resolve o problema, você tem mais de uma legislação de um país governando a mesma empresa ou determinados dados. Então, aqui para avançar então nessa discussão, o que é que a gente tem que fazer, como é que deve ser repensado esse modelo, eu queria retomar ao tema ao título do painel, né, proteção da privacidade e cooperação jurídica internacional, que eu achei muito pertinente porque me provocou a pensar esse tema dessa perspectiva, né? É curioso que eu não falei até aqui de privacidade, se vocês observaram. Então, qual é a questão de privacidade que está por trás de cooperação jurídica internacional? Existe, em certo sentido, uma resposta bastante óbvia de que essa não é uma discussão sobre privacidade. A gente não está discutindo aqui o sentido de privacidade, até onde vai esse direito. Então, por exemplo, ontem teve esse painel sobre o sigilo das comunicações e qual é o escopo do sigilo das comunicações, o que é que faz sentido hoje, ou que não faz mais sentido manter hoje de concepção, mas que fazia 30 anos atrás e coisas assim, se vocês assistiram. Tivemos também um painel que estava discutindo determinados critérios substantivos de restrição da privacidade quando a gente está pensando em mecanismos como esses métodos ocultos de infiltração. Então era uma discussão material, isso pode, mas se pode, quais devem ser os critérios. Essa discussão sobre cooperação jurídica não é sobre privacidade nesse sentido, né? Mas certamente há diversas implicações para a privacidade a partir da forma como a gente resolve essas questões de jurisdição, né? Os nossos direitos, o direito de privacidade, depende de como nós resolvemos essa pergunta de jurisdição, de qual critério aciona a cooperação jurídica internacional. E isso em dois sentidos relacionados, né? Primeiro, de que o nível de proteção a que os indivíduos em países que não são comprometidos com direitos humanos terão acesso. E, pensando mais diretamente nós aqui no Brasil, a extensão e a efetividade da proteção da privacidade que a nossa legislação garante frente a estados estrangeiros, né? E, inclusive, frente a países que não têm um histórico positivo de proteção a direitos humanos. Para explicar essa ideia, eu gosto sempre de retomar esse trecho de um amicus curiae do relator de privacidade da ONU, o Joe Canatati, que ele apresentou no caso Microsoft Ireland, numa parceria que ele fez com a Harvard Law Clinic. Esse caso Microsoft Ireland discutia, né, uma questão de jurisdição sobre quais deveriam ser os critérios, quando é que a necessidade de cooperação internacional, uma versão semelhante da DC-51, e chegou até a Suprema Corte dos Estados Unidos para então ser considerado prejudicado e enfim, ser... apareceu um texto aqui, desculpa. E para então ser considerado prejudicado porque houve porque a questão foi resolvida legislativamente. Mas enfim, esse trecho bastante interessante, ele alerta que a corte não pode decidir esse caso sem implicitamente endossar ou rejeitar uma teoria sobre quais os contatos jurisdicionais que são adequados ou não
para que um Estado soberano apreenda certos dados unilateralmente, isto é, sem ter de recorrer a esses mecanismos de cooperação internacional. E qual é, então, a ideia, né? Uma implicação da decisão da Suprema Corte, nesse caso, seria de que ela teria que se posicionar sobre quando é que o MLAT precisa ser acionado ou não. É, e quais são os critérios, então, que devem controlar? O que é que vale em último grau para que haja a produção unilateral dessa prova? Se é só ter jurisdição sobre empresa, é só passar uma lei que assim disponha. Se é, se é a localização dos dados, é só aprovar uma lei que determine a localização obrigatória dos dados em certo local. Mas se é outro critério, ou conjunto de critérios, a gente tem que pensar e pensar nas implicações que isso tem. A ideia, então, e aparece principalmente nessa última frase dele, que isso pode colocar um perigo para a proteção do direito à privacidade no ciberespaço, especialmente se países que não respeitam direitos adotem essas teorias, é que a gente tem que pensar, então, no exemplo que a gente vai dar na hora de discutir essa questão e como resolvê-la, para que não se instaure uma corrida destrutiva e que praticamente anule efetivamente as proteções nacionais que nós temos de direito à privacidade e que não deem um mau exemplo para outros países que não são comprometidos com esse direito, tanto quanto possível, garantam a essas pessoas, nesses outros países, algum nível ainda de proteção. Bem, para comentar essa ideia, nessa busca ainda por o que é que a gente coloca no lugar, como é que a gente pensa, eu acho que faz sentido pensar por que é que os países protegem dados, né? Isso, pessoal, eu principalmente trouxe essa frase do Canatage porque agora esse é um cuidado, um alerta que cabe ao nosso Supremo Tribunal Federal na DC 51. Mas então, retomando, por que é que os países protegem dados, né? É claro que existe um interesse muito forte na própria proteção dos cidadãos, né? Uma proteção básica de direitos humanos. Há um interesse na proteção da economia, portanto, das empresas que prestam determinados serviços em certo país, que elas floresçam, enfim, tenham um impacto internacional, por isso também estabelecem regras sobre esse assunto. E há também um interesse na proteção da segurança nacional, para que não haja, então, uma espionagem, né? Bem, o que é que a gente vê nesse nível, né? O Marco Civil da Internet, ele protege essas informações dos brasileiros, o Stored Communications Act lá nos Estados Unidos também protege informações que são guardadas por provedores. Os Estados Unidos é uma proteção que busca principalmente se complementar à quarta emenda dos Estados Unidos, então protegendo americanos, e a gente olha para o regulamento europeu e também tem essa noção de proteção no tratamento de dados de agentes situados na EU, mas mesmo quando eles não estejam, dos titulares de dados que são situados na EU. Então, nós temos uma noção que é principalmente voltada à proteção de pessoas, né? E isso é algo extremamente e inequivocamente legítimo. Quando você tem uma investigação aqui no Brasil, portanto, que esbarra numa legislação americana nesse sentido de produção de prova, faz sentido que ela deva ser levada em conta, tanto quanto pertinente, para que esse interesse legítimo que outros países possam ter na proteção de suas empresas, principalmente dos seus cidadãos, seja levado em conta, né? E é por isso que a gente precisa pensar, então, num mecanismo que acomode essas noções e esses interesses legítimos que outros países tenham. Então, por isso que quando surge uma investigação, mas isso pode afetar outro, isso pode violar a legislação de outro país, ou isso afeta cidadãos de outros países, é necessário que seja levado em conta a legislação desses outros países que buscam principalmente proteger para que não haja uma anulação dessas legislações por outros países. Esse seria um exemplo que a gente não gostaria de dar. E ao mesmo tempo, a gente não quer que essa lógica sirva para que países que não tenham respeito nenhum a direitos humanos consigam driblar mecanismos de cooperação que hoje servem justamente para garantir um nível básico de comprometimento com o devido processo legal e direitos humanos. Bem,
Eu cheguei aqui na marca dos 15 minutos, então eu vou passar muito rápido, né? Esse era o ponto do Marco Civil. Hoje é só uma discussão que tem aparecido no PL, é mais um dispositivo que planeja reforçar essa ideia de que os dados devem ter acesso aqui, devem ser mantidos aqui, mas aparece, é um debate que é paralelo ao que acontece no STF, mas ao meu ver, e era esse o comentário, essa é uma discussão que não dá para ser resolvida unilateralmente. Essa discussão sobre critérios, sobre como avançar os mecanismos e repensar os critérios internacionais que vão mobilizar a necessidade de cooperação ou não, é algo que você precisa combinar com os russos, que você precisa combinar com os outros países sobre como é que isso deve ser feito ou não. Então, é um debate que precisa ser feito a nível internacional. Bem, o último comentário que eu gostaria de fazer, eu juro que eu estou terminando, Chico e Nathalie, é sobre o ponto de chegada aqui do anteprojeto, né? Essa discussão sobre cooperação internacional que eu apresentei até aqui é uma discussão muito pontual dentro do cenário de tratamento, de transferências internacionais de dados, né? Aqui eu fiz uma tipologia bem simplificada, de que essa é uma questão de transferência internacional de dados assimétrica entre uma autoridade e uma empresa, e aqui sobre uma questão dos dados que são controlados por empresas estrangeiras e quando é que eles podem ser enviados para autoridades no Brasil. Mas você pode pensar em outros sentidos, você pode pensar nessa mesma transferência internacional assimétrica de dados de autoridades aqui no Brasil para uma empresa no exterior, principalmente quando você encaminha informações de um processo para que haja depois esse retorno de dados a serem produzidos dentro de uma investigação. E, mais fundamentalmente, também sobre transferências internacionais simétricas, né, entre autoridades. E aí, nos dois sentidos também, de dados coletados, armazenados, controlados no exterior para o Brasil e de dados brasileiros, que eu chamei aqui, para o exterior. Quando a gente está pensando numa legislação de proteção de dados, me parece que a gente tem que pensar nesse nível mais macro e que também contemple esses exemplos, principalmente desse tipo 2, que envolvem, por exemplo, acessos a compartilhamento de bancos de dados a nível internacional, que é como, por exemplo, quando você pensa em instituições de cooperação como a Europol, a Interpol, e por isso que esses fluxos devem ser governados de forma mais abrangente, né, que vão completar, vão envolver obrigações ativas e passivas do Brasil de compartilhamento de dados a nível internacional. Então, é algo que a gente não pode esquecer e que eu adoraria ouvir também a Luísa e a Neide comentando. A gente tentou resolver parcialmente esse ponto com a LGPD, mas ainda tem sido um entrave a facilitar a participação do Brasil em mecanismos de cooperação, principalmente essas diretas entre autoridades, porque a gente não tem ainda uma legislação. Então, fica a pergunta sobre como é que deve ser essa legislação específica. Eu corri um pouco no final, pessoal, mas agora eu encerrei. Muito obrigada. Obrigado, Jaqueline. Deu tudo certo com o tempo, pode ficar tranquilo. E muito obrigado pela exposição, acho que foi um excelente começo. Vou passar agora a palavra para a doutora Neide Mara Cavalcanti Oliveira, que é procuradora regional da República, membra, né, do Núcleo Criminal da Procuradoria Regional da República da 2ª Região, procuradora regional eleitoral substituta. Coordenadora adjunta do Grupo de Apoio sobre Criminalidade Cibernética da Câmara Criminal da PGR e especialista em Direitos Humanos pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Doutora Neide é uma figura importantíssima nesse nosso campo, né, dos direitos digitais, especialmente quando a gente está falando de criminalidade cibernética, já há algum tempo. Era uma das pessoas que a gente achava super importante estar no nosso congresso. Agradeço muito o aceite do convite, doutora. E a palavra é sua.
Bom dia a todos e a todas que nos assistem. Agradeço a Internet Lab por esse convite, pela oportunidade de estar aqui com vocês. Cumprimento aí meus colegas de mesa, Jaqueline e Luísa. Como o Francisco falou, eu atualmente sou coordenadora adjunta do Grupo de Apoio sobre Criminalidade Cibernética, do MPF, mas por mais de 4 anos eu coordenei. E o foco do nosso trabalho sempre foi criminalidade cibernética e a facilitação das investigações e persecução penal com base na cooperação jurídica internacional. Então, como não trabalhamos usualmente sobre a ótica da proteção à privacidade, eu me preparei para esse painel hoje, lendo alguns textos relacionados à temática e construí minha fala muito com base no relatório sobre transferência de dados entre Europa e Brasil, uma análise de adequação da legislação brasileira, de autoria do Mário Viola, do ITS, e um artigo sobre a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais e suas repercussões no direito brasileiro, de Ana Frazão, Gustavo Tepedino e Milena Donato Oliva. E para falar de privacidade e cooperação jurídica internacional, é essencial nós conversarmos sobre nossa Lei Geral de Proteção de Dados e seus desdobramentos na área da cooperação jurídica internacional. E no contexto do direito penal e processo penal, eu informo que nós estamos em processo de adesão à Convenção sobre Cybercriminalidade, a chamada Convenção de Budapeste. É a única internacional que trata sobre crimes cibernéticos, cujo pedido de ratificação foi enviado recentemente à Câmara dos Deputados após o pedido de adesão do Brasil à referida convenção e que foi aceito pelos países que a integram. Esse pedido de adesão do Brasil, encaminhado por meio do Ministério das Relações Exteriores, foi resultado de anos de trabalho do Ministério Público Federal junto ao MMRE sobre os benefícios da referida convenção para o Brasil ao aderi-la. E o principal dele será agilizar a cooperação jurídica internacional de forma eficiente e confiável entre os países membros da convenção. E essa cooperação representará agilidade nessa transferência de provas relacionadas a crimes cibernéticos, o que inclui, na maioria das vezes, a transferência de dados pessoais dos investigados. E a Lei Geral de Proteção de Dados Brasileira, né, a LGPD, a Lei 13.709, ela foi aprovada em 2018, desculpe, e entraria em vigor agora em 15 de agosto passado, se não fosse a previsão do artigo 4º lá da medida provisória 959, que adiaria sua entrada em vigor para mais de 2021. Mas, felizmente, o relator da referida medida excluiu, né, o citado artigo da MP, que foi submetido à votação no último dia 26 de agosto, foi aprovada pelos senadores e, em seguida, submetido à votação veto presidencial. Embora o Senado tenha publicado, né, a notícia de que a LGPD só entrará em vigor após essa sanção presidencial, na prática ela já poderia ter entrado em vigor assim desde o dia 27 passado, né? Isso porque o artigo 4º, que já tinha alterado a previsão original do Senado, né, que previa a entrada em vigor da LGPD para 2021, janeiro de 2021, foi suprimido do texto da MP, né, 959. Então não foi submetido a qualquer debate entre os parlamentares. E a lei que será publicada a partir do texto da MP 959, embora esteja em vigor até a sanção ou veto presidencial, né, de acordo lá com a Constituição Federal, ela não tem qualquer relação com a LGPD. Então, na prática, a LGPD já poderia estar em vigor. Agora, no caso da União Europeia, né, desde 1995 vigorava a Diretiva 95/46/CE, que dispunha sobre a proteção de dados pessoais e que foi revogada com a aprovação do General Data Protection Regulation, regulamento europeu de 2016, 679, e que entrou em vigor em 2018. E foi criada uma robusta regulamentação aplicável dentro do bloco europeu, com observância obrigatória por todos os Estados-membros, quanto às transferências internacionais de dados. E a lei brasileira concebeu mecanismos de salvaguarda semelhantes àqueles adotados pela GDPR, para assegurar aos dados pessoais proteção para além dos limites dos seus respectivos territórios, e por isso eu vou me reportar muito à GDPR aqui ao longo da minha explanação. Na esteira da GDPR, a LGPD previu uma série de normas destinadas a garantir a rigidez das operações de transferência internacional de dados. Em seu artigo 5º, inciso 15, define que a transferência internacional de dados significa transferência de dados pessoais para o país estrangeiro. E a semelhança do que fez no regulamento europeu, a lei brasileira estrutura três regimes relevantes distintos da tutela de transferências internacionais de dados, né? A saber, a declaração de existência de grau de proteção de dados pessoais adequado ao previsto na LGPD, a existência de garantias de cumprimento dos preceitos da LGPD e derrogações específicas
do regime da LGPD, que são listados com vistas a promover algum objetivo de interesse público. A manutenção desses três regimes distintos está em tese em consonância com a visão de que a proteção de dados pessoais está intimamente relacionada à proteção de direitos fundamentais. A permissão da transferência internacional de dados previstos no inciso 1º do artigo 33 certamente é a mais crítica de todos os regimes, na medida em que a lei silenciou sobre os detalhes para a qualificação de certo ordenamento como adequado aos preceitos da lei brasileira, cabendo tal tarefa à autoridade nacional. Nos incisos do artigo 34, que são exemplificativamente arrolados, os parâmetros a serem considerados pela autoridade nacional ao realizar esse juízo. Cada decisão da autoridade nacional sobre determinada jurisdição representa seu funcionamento e deverá ser tida como uma declaração de idoneidade daquele ordenamento, ao menos por um certo período. Isso verifica na lei brasileira uma exigência de que os ordenamentos estrangeiros contem com arcabouço normativo específico de proteção de dados, mas sim que, em última análise, o núcleo fundamental da LGPD possa ser encontrado, ainda que difusamente, no ordenamento destinatário aos dados a serem transferidos. O segundo regime de transferência internacional de dados é a exigência de garantias de cumprimento de preceitos da lei, significa uma nova dimensão da análise da rigidez da transmissão de informações, já que autoriza, ainda que no ordenamento pouco protetivo, a transferência segura de dados autorizado pelas salvaguardas apresentadas pela autonomia privada das partes e avalizadas pela autoridade nacional à luz da própria LGPD e dos padrões fixados pelas autoridades privadas independentes. E o terceiro regime autorizativo na transferência internacional de dados se caracteriza pela enumeração específica de situações singulares, não incluídas nas hipóteses anteriores, que levem em conta outros objetivos de interesse público previstos de maneira taxativa nos incisos 3º ao 8º do artigo 33. Muitos desses dados, né, são aqueles relacionados às investigações criminais, de segurança pública, estão excepcionados das regras de proteção previstas na LGPD, nos moldes da redação da GDPR, em que essa também os excepciona. Mas, no entanto, a Europa tem a diretiva policial, número 680, que trata da proteção de dados referente à segurança pública e investigações, mas o Brasil não. Então, esse ano foi criada a Comissão de Juristas da Câmara dos Deputados, da qual fazem parte, entre outros, meu colega Vladimir Aras, o professor Danilo Doneda, para estudar e sugerir o projeto de lei relacionado a essa temática. Mas com a entrada em vigor da LGPD e a esperada breve ratificação pelo Brasil da Convenção de Budapeste, nós almejamos que essa comissão possa acelerar a retomada dos trabalhos, que foi interrompida por conta da pandemia, para que o projeto de lei seja finalizado e aprovado o mais rápido possível, né? Agora, a existência dessas exceções não significa um completo afrouxamento do manto protetivo da LGPD. O simples fato, né, de que se trata de situação de aplicação de outros direitos fundamentais, como o direito à segurança pública, não derroga por completo a necessidade de proteção da privacidade, mas exige uma reflexão acerca do modus operandi da proteção a direitos fundamentais e interesses relevantes em situações limítrofes, nos termos do artigo 4º, parágrafo 1º da própria LGPD, que dispõe que deve ser observado o interesse público devido ao processo legal, os princípios de proteção de dados e direitos dos titulares de dados devem ser observados. Me referindo a um dos pontos específicos do nosso painel, em relação ao uso do MLAT, esse é necessário quando o juiz brasileiro não tem jurisdição sobre determinada prova. No entanto, sobre os dados colhidos a partir do Brasil, onde foram usados IPs nacionais, o juiz brasileiro tem jurisdição e pode requisitá-lo nos termos do Marco Civil da Internet. Não há qualquer necessidade de MLAT. Sobre os pedidos de cooperação jurídica direta, né, baseados em tratados internacionais, é a previsão no artigo 33, inciso 7º, podem ser utilizados sem qualquer restrição e são utilizados usualmente, né, inclusive com base na Convenção de Budapeste, o artigo 18, da qual os Estados Unidos fazem parte, os grandes provedores americanos costumam entregar dados para os países que dela integram sem qualquer objeção. Então, quanto à transferência internacional de dados, o legislador brasileiro adotou o critério já existente no direito europeu, desde a Diretiva 9546, quanto às transferências de dados pessoais para os países terceiros, desde que assegurem o nível de proteção adequado. Então, apesar das inovações trazidas pela GDPR, as transferências internacionais ainda são realizadas também com base numa decisão de adequação e, consequentemente, a autoridade de controle poderá proibir que se transfiram dados àquela jurisdição.
Foi isso que ocorreu à luz da antiga diretiva europeia. A Corte de Justiça da União Europeia decidiu recentemente, no caso Tramps, que o sentido de adequação exigido do país para o qual se transferem dados pessoais de cidadãos europeus deve ser apreendido a partir da observância de garantias essenciais que assegurem que o sistema jurídico destinatário seja essencialmente equivalente ao da União Europeia. Esse caso teve origem numa queixa apresentada por Maximiliano Schrems, destinada a que o comissário europeu ordenasse a suspensão ou a proibição para o futuro de transferência de seus dados pessoais pela Facebook Ireland para Facebook Inc. nos Estados Unidos, com fundamentos que este país terceiro não garantia um nível de proteção adequado. A Autoridade de Controle Europeia não autorizou a transferência de dados pessoais dele por considerar que a legislação americana não conferia a mesma adequação de proteção aos dados como a GDPR. Não garantia que esses dados não fossem suscetíveis de ser tratados no decurso ou na sequência dessa transferência pelas autoridades do país terceiro, no caso dos Estados Unidos, para fins de segurança pública, de defesa e de segurança do Estado. Para o direito brasileiro, a controvérsia sobre o que seria o nível adequado de proteção de dados é supostamente previsto no artigo 34 da LGPD ao determinar que tal questão deve ser resolvida pela autoridade nacional, considerando ali os fatores ali dispostos. É uma amplíssima margem de discricionariedade para que a autoridade nacional determine quais transferências internacionais de dados podem ser feitas, considerados aí adequados ao patamar estabelecido pela LGPD. E o Brasil, assim, considerando o regime que vigorará com a LGPD, de uma maneira geral, atenderá aos requisitos para obter o reconhecimento de adequação. Apesar de existirem algumas peculiaridades na referida lei, especialmente no que diz respeito à Autoridade Nacional de Proteção de Dados, né, que são passíveis de crítica, o Brasil terá um elevado grau de proteção de dados pessoais, principalmente se olharmos para o cenário anterior, né, que eram praticamente ausentes as regras acerca do tema. Né. Com a nova legislação, o Brasil ingressa no seleto grupo de países que confere proteção a dados pessoais à importância devida. Mas, quanto ao fundamento da NPD, né, a LGPD não está plenamente em conformidade com os parâmetros da GDPR que exigem a existência e funcionamento de uma autoridade de controle independente. Né? Isso porque, após o veto presidencial aos dispositivos da LGPD, que dispunha sobre a criação da NPD, o que justificou-se na alegação de constitucionalidade por vício de iniciativa, a estrutura administrativa da NPD voltou a ser prevista como órgão integrante da Presidência da República por meio da Lei 13.853, de 2009, foi reforçado pelo decreto recém-publicado que dispõe sobre a estrutura da NPD, mas não a cria ainda. Isso vai depender de um novo decreto presidencial que publicará quem a presidirá. Isso atrai críticas, né, no sentido que esse órgão responsável pelo controle e fiscalização no cumprimento da lei de proteção de dados no Brasil não possuir uma independência que seria esperada. Né? A legislação brasileira também fixou algumas salvaguardas que possam assegurar uma atuação independente da NPD, como autonomia técnica e decisória, mas é preciso que exista, de fato, um órgão independente que possa servir para o indivíduo como um guardião dos seus direitos quanto à proteção de dados pessoais, sendo um anteparo, né, contra possíveis violações, ainda que praticadas pelo próprio Estado. Né? Não basta a legislação conter a previsão, né, de uma autoridade independente se ela não for no plano fático. Existem exemplos de autoridades nacionais de proteção de dados pessoais que adotaram um modelo similar ao previsto na LGPD e que ainda assim foram reconhecidos como independentes e não se revelaram assim empecilhos para que os sistemas de proteção de dados dos seus países fossem reconhecidos como adequados pela Comissão Europeia para fins de transferências internacionais de dados pessoais. É o caso da Argentina e do Uruguai. O Uruguai, inclusive, foi o primeiro país não membro do Conselho da Europa a ratificar a Convenção 108 de 1981, em 2013, que foi o primeiro instrumento internacional vinculante aos Estados que a ratificaram, cujo texto, né, prevê os princípios fundamentais da proteção de dados pessoais, e o Brasil é observador da Convenção 108+, desde 2018. Completar esse procedimento de adesão à Convenção 108 será um fator de grande importância para facilitar a transferência de dados internacionais entre o Brasil e os demais signatários da mesma, pois a partir da ratificação será mais necessária a verificação minuciosa, caso a caso, para transferência internacional de dados. Ao se tornar parte da Convenção 108+, o país aderente recebe como que um selo de qualidade de proteção de dados pessoais, o que permite aceleração dos processos de autorização de transferência de dados.
Agora, a falta de transparência sobre a autonomia da ANPD é um dos fatores que ainda gera dúvidas quanto ao sucesso do Brasil em adequar-se a essa convenção, né? Por fim, como a União Europeia reconhece a proteção de dados pessoais como um direito fundamental da pessoa humana, existe como contrapartida a autorização de transferência de dados pessoais para um país terceiro que haja respeito a esse direito. É necessário que os dados pessoais permaneçam protegidos, considerando o nível de proteção simétrico ao estatuído na GDPR. Assim, o tema da transferência internacional de dados deve ser tratado com responsabilidade para envolver relevantes questões, sejam criminais, sejam de ordem econômica, mas também por estar associada ao direito fundamental à proteção de dados pessoais. Com isso, eu encerro a minha fala. Espero que nos debates a gente possa voltar a alguns temas. Obrigada. Obrigado, doutora Neide. Também agradeço pelo respeito ao tempo. Bom, para terminar as nossas exposições, agora queria passar a palavra para a Luísa Couto Brandão. A Luísa é fundadora e diretora do Instituto de Referência em Internet e Sociedade, o IRIS. É mestre em bacharel em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais. Fundadora do Grupo de Estudos em Internet, Inovação e Propriedade Intelectual, GENET. Foi fellow da Escola de Verão em Direito de Internet da Universidade de Genebra, da ISOC e da Escola Europeia em Governança da Internet, e é uma especialista que se interessa nas áreas de internacional privado, governança da internet, jurisdição de direitos fundamentais. A Luísa mas também uma referência evidente, né, nesse campo, não só pelo seu trabalho individual, mas pelo trabalho que o IRIS vem desenvolvendo, né, na discussão sobre cooperação internacional. Muito alegre a Internet Lab de ter a presença do IRIS aqui no nosso evento, especialmente na pessoa da Luísa, que eu agradeço também demais por ter aceito o nosso convite. Luísa, a palavra é sua. Obrigada, Chico. Agradeço também imensamente, é um prazer para mim e também para o IRIS, né, estabelecer essa ponte, esse diálogo num tema tão importante como esse que o Internet Lab traz nesse congresso, quarto congresso, na sua quarta edição. Agradeço a você, Chico, e também a Nathalie pelo convite, enfim, por todas as providências e também por trazer essa reflexão tão importante, né? Trazer esses temas. Eu acho que pensar a proteção de dados, privacidade, segurança pública e cooperação jurídica internacional é um exercício que a gente precisa fazer de modo constante. E aqui eu falo, né, tanto nesse exercício que o IRIS se propõe em alguns eixos de pesquisa, né, de pensar então como é que um ambiente global da internet interconectado pode ser regulado de maneira efetiva, de maneira que proteja os direitos das pessoas. E também falo do ponto de vista da pesquisa pessoal, da atividade acadêmica pessoal que eu realizei para o meu mestrado em transferência internacional de dados. E aí eu separei assim a fala em três eixos. Felizmente, as minhas colegas de painel, a quem eu também cumprimento, a Jaqueline e a Neide, já trouxeram muitos desses temas, então eu fico com o dever de chamar atenção para alguns dos pontos que elas já trouxeram. E eu fico muito feliz de mais uma vez dividir esse espaço com elas, porque a gente já se conhece assim e pode ir complementando em muito as nossas ideias e trazer para o público realmente um debate bastante completo. Então, agradeço também pela Jaqueline e pela Neide terem feito as falas antes de mim. E aí, algumas coisas, né, chamam a atenção nessa discussão. Primeiro, é essa perspectiva, né, de onde se situa a cooperação jurídica internacional na dinâmica entre os países, e aí a Jaque já explicou muito bem, né, essas três dimensões que a gente tem que pensar, porque a gente está falando de uma questão de jurisdição, a gente está falando de uma questão de exercício de poder estatal, né, que é dividido ali, que coexiste no mesmo ambiente,
E também a gente vai falar dessa natureza processual da cooperação jurídica internacional, e é interessante porque quando a gente olha o debate, né, que começa muito processual, a gente vai percebendo a pertinência também de pensar no sentido material, né, na entrega daquele direito, porque em última instância a gente está falando de bases, né, fundamentais, muito caras ao Estado Democrático de Direito. Então os elementos processuais, eles não são pensados sozinho, e aí eu acho que é um gancho muito pertinente com essa discussão sobre privacidade, proteção de dados pessoais. Também é importante a gente pensar nesses três tipos que de jurisdição que a Jaque trouxe, temos das bases legais para o exercício desse poder. Porque para esse exercício de poder ser democrático, né, ser legal, ele vai precisar ter as suas bases definidas. E cada uma das dimensões da jurisdição, ela tem as suas bases específicas no direito daqueles países, inclusive no direito brasileiro. Então, quando a gente pensa, né, lá na ADC 51, ela não... E aí eu estou totalmente de acordo com o que a Jaque falou, ela não é uma questão de competência, porque a autoridade brasileira, né, o juiz brasileiro, a doutora Mendes também falou, ele tem competência para apreciar, para emitir essas ordens. A questão é que existem, né, leis aplicáveis diferentes coexistindo sobre uma mesma questão, e aí essa questão na ADC 51 é o conteúdo das mensagens, né, a entrega do conteúdo, e é importante a gente pensar que são conteúdos, não são outros dados, não é o conteúdo das mensagens, porque existem, né, essas leis de diferentes países coexistindo, e aí a gente tem uma grande discussão que é a específica dos mecanismos de cooperação jurídica internacional, que é para execução, né, para trazer realmente, para ter o acesso a esses dados. Então a gente tem as bases legais diferentes. É importante mencionar que os tratados, né, que o Brasil celebra fazem parte do direito brasileiro. Então quando a gente diz o direito brasileiro é aplicável, e é sem sombra de dúvidas, a gente também diz que os tratados com os quais o Brasil se comprometeu internacionalmente também são aplicáveis. Isso porque o preço de uma ação unilateral do Estado, né, diante de um cenário internacional, é muito grave. Como a doutora Neide já falou, né, a importância econômica, a importância, né, da segurança dos cidadãos, que o Estado tem o dever, e aí ele vai, quando estabelece esses parâmetros de transferência, ele está manifestando então essa preocupação, esse dever em relação aos cidadãos. A gente também está falando de uma ação coordenada dos estados diante de um fenômeno, né, da era digital, então, que são os dados telemáticos. A Jaque também falou um pouco dos conceitos, né, que é diferente da gente pensar dessas provas tangíveis, né, a gente está falando de elementos intangíveis que podem e geralmente estão em diversos países, inclusive por questão de segurança, né, então estão espalhados pelo mundo. E se a gente toma medidas unilaterais, ao invés de solucionar, a gente vai estar complexificando o quadro, né? E pagando um preço muito grande do ponto de vista internacional e da reputação que o país tem num quadro global em que a internet se opera. Então, essa é a primeira, né, o primeiro ponto em relação à transferência, à cooperação jurídica internacional. E aí, o segundo que eu queria falar um pouco do sistema de proteção de dados, né? É super pertinente a gente pensar isso e também a gente se remeter à LGPD, como fez a Neide, ou mesmo a GDPR, porque apesar daquela exceção do artigo 4º, de que os dados para fins de segurança pública, investigação, etc., não estão propriamente no regime da LGPD, e aí a gente tem a comissão de juristas do projeto para fazer, né, essa irmã da LGPD, da Lei Geral de Proteção de Dados, para fins de segurança pública. Apesar de existir essa exceção, a gente também tem um comando específico, que é o sistema de proteção de dados, os seus princípios, as suas garantias, eles se mantêm, eles são aplicáveis. Então, é importante pensar de forma integrada, né? É importante trazer o
os dados das investigações, dos inquéritos, também não para a lei especificamente, mas para um sistema de proteção de dados robusto que o Brasil busca concluir, né? A gente ainda tem esses impasses em relação à Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Eu acho que aqui a gente fica bem afinada nessa preocupação em relação à independência efetiva da autoridade, né, em relação à importância da autoridade para o Brasil nesse cenário internacional. Quando a gente está pensando também nessas iniciativas legislativas, não só no anteprojeto de lei, mas também em outras iniciativas legislativas, uma delas, né, não só ela, mas uma delas é o PL 2630, que ficou conhecido aí popularmente como PL das fake news, a gente tem que tomar cuidado como trazer o tema, né, de uma forma coerente com esse sistema de proteção de dados. E é importante a gente pensar também em não romper com uma estrutura do Estado Democrático de Direito, até porque a gente tem os princípios de não retrocesso de direitos, enfim. Então a gente tem que pensar a questão do acesso às provas, o acesso aos dados, claro, como uma questão extremamente importante, né, e legítima, e também uma questão que precisa ser observada à luz do ordenamento como um todo, à luz da estrutura constitucional do Brasil. E aí, algumas dessas iniciativas legislativas, elas são preocupantes porque elas acabam ou partindo de premissas que deixam a desejar no sentido conceitual, né? Então, o que é que a gente está falando de a lei do Brasil se aplica? O que é que a gente está falando quando a gente está dizendo que os tratados internacionais devem ser observados, né? Então a gente precisa dessa compreensão bastante afinada, justamente para que a gente possa utilizar mecanismos que já existem e possa aprimorá-los também, né? Então, quando o PL 2630, lá no artigo 32, ele vai falar de uma série de obrigações, algumas que não encontram correspondência, assim, não fica muito claro o conceito. É claro que é totalmente legítimo buscar combater, né, a desinformação ou conteúdo danoso, inclusive quando ele se localiza num estado estrangeiro ou em diferentes estados, como costuma ser, mas é importante também a gente manter o foco nas discussões. Então, uma discussão sobre cooperação jurídica internacional, sobre os mecanismos brasileiros, sobre os compromissos internacionais já assumidos ou a serem assumidos, eles merecem protagonismo tanto no cenário legislativo quanto no judiciário e no executivo, e não podem pegar carona mesmo em outras situações materiais, né? A gente está falando de bases muito caras do direito processual penal, do direito internacional público e privado, do direito processual. Então, me parece, né, que essas iniciativas, apesar de bem intencionadas e responderem a problemas, né, buscarem responder a problemas muito graves, elas acabam trazendo problemas também do ponto de vista desse cenário, que precisa de bastante cautela e tem muitas intersecções, inclusive internacionais. E aí, para finalizar aqui meu tempo, a gente também ouviu um pouco a Neide falar do caso, né, do Privacy Shield, ou SHRAMs, que foi decidido recentemente, né? E aquele caso, ainda que ele vá falar, né, do tratamento de dados pessoais sob o guarda-chuva, então, de uma proteção da lei geral, né, que no caso é a GDPR, mas que seria a LGPD, e não de segurança pública específico, ele passa uma mensagem muito forte para um cenário internacional, que é preciso observar para essas transferências a finalidade dos dados. Então, se os dados eles são colhidos ou eles são transferidos, e aí eu gostei muito da tipologia que a Jaque trouxe de formas, né, com as empresas para fins privados, a gente não está falando então da finalidade de persecução penal, a gente não está falando da finalidade de investigação. Então, essa transferência ela precisa ter uma finalidade bastante
definida. E aí a gente também tem outros elementos para virem, né, desse caso, para a gente refletir e pensar mais, que são aqueles, né, de proporcionalidade. Então, toda vez que a gente atribui um acesso a determinado tipo de dado, a gente também tem que atribuir as limitações a esse acesso, né? Quais são os parâmetros, por quê, quais são as justificativas. Então, tudo isso precisa ser sopesado diante de uma construção, né, para essa matéria, em termos de cooperação, em termos de transferência, em termos de proteção de dados pessoais. E aí, por fim, já estou chegando no meu tempo aqui, a gente também tem que pensar que esse caso ele é bastante paradigmático, porque ele mostra que programas massivos de coleta de dados para as autoridades, ainda que eles sejam bem intencionados, no sentido de que nós, enquanto sociedade, queremos respostas aos crimes, aos delitos, enfim, aos ilícitos, eles não podem estabelecido de uma forma geral, de uma forma que não tenha um debate entre todos os atores envolvidos, um debate pouco cauteloso. Então, quando a gente está falando, né, de tentar resolver a situação, e aí a gente já falou aqui que o mecanismo do EMILAT, ele é demorado, ele é burocrático, ele precisa ser aperfeiçoado, podemos discutir depois formas para isso, mas a gente também está falando, né, do que evitar, e com certeza soluções que levam a coletas massivas, que levam a dados, né, que são diretamente transferidos a autoridades, como foi lá no caso dos Estados Unidos, avaliado pela União Europeia, a gente deve evitar esses caminhos, justamente porque eles esbarram em proteção, na proteção a direitos fundamentais, como a privacidade e a proteção dos dados pessoais. Eu encerro a minha fala por aqui, para a gente poder ter mais tempo para o debate, para trocar ideias. Mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigado, Luísa. Excelente. Bom, com essas três excelentes exposições realizadas, agora a gente parte para o debate. A gente teve algumas perguntas, né, na ferramenta de perguntas e respostas, que eu vou fazê-las em bloco. Algumas perguntas foram direcionadas, mas eu acho que pode até ser mais proveitoso se a gente abrir esse direcionamento para que todas possam responder, né? Então, por exemplo, uma pergunta do Manuel Nascimento, que vai no sentido de tentar entender se, por exemplo, a Convenção de Budapeste ou outras diretivas, Diretiva Policial 680, se esses documentos estariam sendo levados em conta pela Comissão de Juristas, né? A gente, né, que está elaborando aqui a nossa norma de, nosso anteprojeto de proteção de dados e investigações em segurança pública. A gente tem a felicidade de ter a doutora Jaqueline, que é membro da comissão, aqui conosco, que eu tenho certeza que pode nos esclarecer a respeito disso, mas acho que vale a pena comentar que tipo de insumos cada um de nós, cada um de vocês, na verdade, acha interessante, né, para alimentar, especialmente na parte de transferência internacional de dados, cooperação jurídica internacional, que pode informar aí a produção do anteprojeto de lei. E aí, aproveitando também, o mesmo Manuel dirigiu perguntas para a Jaqueline, que eu gostaria de abrir para as outras painelistas também, sobre o sistema ONU, né? Se há algum mecanismo ou organismo especializado no âmbito do sistema ONU que pode ajudar nesse âmbito, né? Como é que as discussões têm acontecido. E eu até iria um pouco mais além, faria a pergunta se quais os principais fóruns internacionais que merecem ser acompanhados para o monitoramento dessas negociações, né? A gente sabe que tem alguns órgãos multilaterais que são bastante importantes, mesmo dentro do sistema ONU, mas também tem outras conferências que acho que são importantes não na perspectiva de negociação de tratado, mas na perspectiva de conversa multi-stakeholder, multissetorial, né? Como um evento que já ficou famoso aí, que é o Internet de Jurisdição, Internet and Jurisdiction, que acontece todo ano. Então, com essas duas perguntas, vou inverter a ordem e passar primeiro a palavra para a Luísa, e aí a gente volta. Luísa, Neide e Jaqueline nessa primeira rodada, pode ser?
Pode ser. Obrigada, Chico. Agradeço as perguntas. Eu estou tentando acompanhar aqui no site também. Fico feliz de ter essa participação do pessoal que está assistindo. Bom, eu acho importante pensar, né, dessa forma geral. O Brasil, ele já tem um ponto de partida, que é o Marco Civil da Internet, quando a gente está falando né, dessa interface digital, e é claro que a gente sempre pode aprender com a experiência internacional, mas não necessariamente deve transplantá-la, né? Então, não se trata apenas de copiar e colar, não se trata apenas de ratificar uma convenção sem tomar as providências para que ela seja efetiva, né? Eu acho que esse também é um recado importante. A partir do momento que o Brasil, né, ele reconhece como enquanto Estado, essa necessidade de se integrar aos sistemas internacionais, que é sim positiva, né? Na medida que, se a gente tem desafios globais, a gente também precisa de soluções globais, o Estado brasileiro, ele também tem que estar disposto, né, a seguir determinados padrões, a ter uma conversa coerente aí com outros estados. Então, isso leva a gente a pensar no fortalecimento da proteção de dados dentro do processo penal, com a importância do anteprojeto também. Então, a gente já tem esses pontos de partida e não necessariamente precisamos copiar as experiências internacionais, embora, claro, possamos aprender com elas. Dentro do mecanismo, né, da pergunta sobre quais são os mecanismos aí para pensar quais são os espaços que a gente tem de discussão, eu diria que eles são muitos, né? A gente tem o IGF, que é o Fórum Global de Governança da Internet, já me encontrei com a Neide em um deles. Então, a gente tem essas discussões de jurisdição de forma bastante ampla no IGF, mas também a gente tem esse espaço que o Chico mencionou, que é o da Internet de Jurisdição, um projeto multissetorial, né, que faz, inclusive, pesquisas bastante amplas, com vários setores, né, ouvindo também essas demandas. É importante, só, né, para quem se interessar por esse projeto, que é não só acompanhar a conferência, que agora também está vindo para uma interface digital por causa da pandemia, mas também os materiais. A gente tem, por exemplo, disponíveis relatórios sobre o acesso a dados no contexto internacional, inclusive mapeando quais seriam os bons parâmetros, premissas importantes. Então, é bastante rica essa experiência. E em outros espaços, a gente tem, né, os fóruns sobre cibersegurança, a gente tem combate ao crime cibernético. Então, assim, existe uma discussão bastante ampla, né, que tá bem em evidência aí no cenário internacional. Neide? O microfone está fechado. Né, que existem os debates internacionais. Eu queria falar um pouquinho aqui das perguntas que me foram destinadas. A questão da Diretiva 680 e Convenção de Budapeste, né, eu acredito, principalmente a Diretiva Policial 680, deve estar sendo considerada, sim, pela Comissão de Juristas, mas a Jaqueline também pode falar especificamente sobre isso. Cadê o ponto aqui? Peraí. Eu não estou conseguindo aqui. Aqui, sobre a autoridade nacional, sobre a questão da independência. Cadê aqui? É porque eu não estou conseguindo mexer. Mas era sobre a questão da independência, se há alguma. Engraçado, peraí. Você está controlando alguma coisa ou não? Fábio Francisco, não, né? É engraçado. Estou conseguindo andar para ver a pergunta, né? Mas enfim, eu tinha lido antes a respeito da autoridade nacional, se é um empecilho. É um empecilho, sim, hoje, né, para a adesão do Brasil a instrumentos internacionais, por conta dessa independência. Mas há uma esperança, né, dela ser considerada independente, essa abertura foi dada na LGPD no artigo 55A, dela se tornar uma autarquia especial. E aí, nesse regime de autarquia especial, né, que não há
previsão de uma hierarquia interna, né, e vinculada a nenhum órgão do governo no Brasil, ela pode ser considerada independente e sim ser facilitar aí o Brasil acessar outras convenções e tal, enfim, né? Não vai se tornar um empecilho, eu acredito nessa possibilidade dela vir se tornar essa autarquia especial e aí dentro desse regime futuro, né, a gente poder considerá-la independente. Não sei se a gente já pode avançar em algumas coisas em relação a até aquela questão dos dados, da ADC 51. Posso... Se quiser comentar, eu fiz as perguntas para todas, né? Essas perguntas dos fóruns internacionais e tal. Mas a gente pode ir avançando, aí a gente abre espaço nas perguntas seguintes também. Só para a gente ir bloco a bloco, pode ser? Tá, pode ser. Tá. Jaqueline. Ótimas perguntas, muitíssimo obrigada. Bom, sobre a comissão de juristas, né, e o que nós temos considerado lá. Certamente a gente tem considerado a diretiva 680, sim, e isso por duas razões, né? Primeiro porque esse é um material que já reflete o produto de um grupo de pessoas qualificadas que enfrentou questões bastante semelhantes às que a gente está enfrentando agora. E é de interesse, então, de todo modo, conhecer como essas questões foram enfrentadas num documento tão importante, né, a nível internacional. Mas também porque existe uma afinidade mesmo normativa para que haja essa consideração, já que a nossa LGPD se inspirou no regulamento europeu, né? E antes disso na diretiva europeia, e inclusive nesse recorte, como a Neide mencionou, é um recorte que existe na GDPR, então do mesmo jeito que a gente olhou para a GDPR na hora de fazer a LGPD, agora olhamos para a diretiva na hora de fazer a lei específica, então isso existe. É claro que também, como a Luísa comentou, todas as vezes que a gente faz esse tipo de análise comparada, que olha para exemplos estrangeiros, você precisa filtrar e não simplesmente importar tudo irrefletidamente. Então, definitivamente, tudo a inspiração existe, mas tudo está sendo repensado, é claro, para ver o que faz sentido aqui ou não, considerando o nosso próprio arcabouço regulatório, a nossa própria jurisprudência e tratamento do assunto. Então, mas para contar só um pouco como é que hoje, por exemplo, eu posso dizer para vocês que existe essa influência, é claro que a estrutura toda do anteprojeto que começa a ser elaborado é bastante semelhante, né? Tem esses pontos muito parecidos e enfrentamento de questões de forma relativamente semelhante. Sobre essa discussão a nível internacional, além dos exemplos e dos que o Chico e a Luísa já mencionaram, eu também mencionaria a RightsCon, que também é um evento que também traz sempre debate sobre esse assunto. Eu acho que, inclusive, a Neide e a Luísa também já participaram da RightsCon. E sobre um grupo que é bastante interessante, que eu sempre uso de referência também ao lado do Internet and Jurisdiction, que já foi comentado, para me manter a par de como estão essas discussões sobre cooperação judiciária internacional em matéria de crimes cibernéticos, em matéria dessas questões eletrônicas, é um grupo de advocacy europeu que chama European Digital Rights. Se você pesquisar por esse nome, eles também têm uma página no site deles que monitora esse tema. E eu acho bastante interessante para ver, às vezes, particularidades da discussão europeia e tratativas lá específicas dentro do bloco. Então, enfim, mais uma referência. Bom, perfeito. Agora, vamos passar para mais uma pergunta. Tem uma pergunta aqui que é longa, eu gostaria de ler, que eu acho que vai servir para todas as painelistas comentarem. Em seguida, vou fazer só uma outra perguntinha pequena e a gente vai para esse segundo bloco. Então, a pergunta é de um usuário anônimo,
Aqui a gente deixa que o anonimato aconteça, para que as pessoas tímidas possam fazer suas perguntas. E a pessoa perguntou o seguinte: as autoridades muitas vezes não entendem e respeitam a questão da soberania e exigem de empresas brasileiras, de internet, dados que não estão sob seu poder e jurisdição. É muito comum ver a imposição de multas milionárias e algumas vezes ameaça de prisão aos representantes legais. Imagina que as autoridades judiciais, por exemplo, de forma alguma, solicitem a quebra de sigilo bancário de uma conta estrangeira a uma filial de um banco X aqui no Brasil. O que vocês acham que precisa ser feito para educar a autoridade sobre a necessidade de entender e respeitar essa questão quando diz respeito à quebra de dados telemáticos, mas também fazer com que pedidos de cooperação internacional sejam feitos e respondidos de forma efetiva? Acho que ela dá um pouco de, vamos dizer, pano para a manga para o debate acontecer, trazendo uma angústia que é acompanhada de uma angústia de um outro lado. E eu vou dar um exemplo desse outro lado, que eu acho que é útil no debate, né? Eu tenho acompanhado muito de perto o processo de discussão do PL das fake news, e não foi à toa, né, que a questão de cooperação internacional entrou no projeto. O projeto ele vem, de certa forma, num ciclo legislativo iniciado pela CPMI das fake news. E a CPMI, no seu âmbito investigativo, realizou uma série de pedidos de quebra de sigilo, dentre eles pedidos de acesso a conteúdo das comunicações, e recebeu nesses pedidos a devolutiva de empresas de que elas não poderiam entregar o conteúdo das comunicações, com a justificativa de que essa não era a via adequada, né? Que era necessário que o pedido fosse encaminhado pela via da cooperação jurídica internacional por possível violação ao Stored Communications Act dos Estados Unidos. Isso, obviamente, causa uma ansiedade, né, do outro lado. Então, essa pergunta, a pergunta que colocada, que sintetiza a ansiedade de um dos lados, né, desse debate. Há a insatisfação da CPMI de não obter as mensagens, o conteúdo das mensagens daqueles investigados, né, usuários brasileiros, contas que possivelmente eram utilizadas a partir do Brasil, falavam sobre política no Brasil, não conseguiram ser obtidas, né, a partir dessa investigação. Queria que as painelistas comentassem sobre essas diferentes ansiedades e sobre a dificuldade de encontrar e navegar esse debate, que às vezes fica um pouco polarizado, né? Especialmente nesse debate das fake news, né? É um debate que fica bastante sensível à tempestade política que a gente está vivendo. Então, não é uma pergunta aberta, mas acho que vale a pena, porque a gente dá liberdade para vocês comentarem o que acharem mais interessante. Vou começar pela doutora Neide. Doutora? Enfim, até me pautando aqui mais ou menos na pergunta dele, né, a gente tem que considerar a questão de como cada país adota, né, a questão da entrega dos dados. O Brasil, acho que o Marco Civil adotou a questão dos efeitos do serviço para essa entrega dos dados. Os Estados Unidos adota a questão do controlador dos dados, né, e essa é a grande questão. Só que quando o EMILAT, eu peço, né, eu tenho que pedir os dados que estão sob a determinada empresa, né, americana e tal. Só que esses dados não estão nos Estados Unidos, né? Esses dados estão na Irlanda, por exemplo, né? Os dados dos brasileiros, inclusive, não ficam nos Estados Unidos, ficam na Irlanda, no caso do Facebook e tal. Então, assim, não tem lógica você depender de uma decisão de uma autoridade estrangeira, no caso dos Estados Unidos, para dar entrega de dados que não estão nos Estados Unidos, mas estão na Irlanda, né? Então, e porque o Brasil adotou essa questão do critério dos efeitos de serviço, o que os Estados Unidos também vem adotar no Cloud Act, não deixa de ser a mesma consideração. É pela critério dos efeitos de serviço, a empresa estando prestando um serviço no determinado país, pode essas empresas entregarem diretamente os dados. No caso do Cloud Act, requer um acordo bilateral com os Estados Unidos, mas não difere em nada praticamente do artigo 11 lá do Marco Civil.
Discussão essa que está hoje também no protocolo adicional da Convenção de Budapeste, fazendo a mesma previsão. Até o Marco Civil foi assim, uma lei de vanguarda, vamos dizer, nesse assunto. De se prever exatamente a possibilidade de entrega diretamente pelas empresas que estejam prestando serviços naquele país. Que hoje em dia não tem cabimento a gente falar mais onde estão os dados. Os dados podem estar na nuvem, podem estar em qualquer lugar, a empresa pode guardar em qualquer lugar, então não tem menor cabimento essa questão da gente limitar os dados sobre a questão da jurisdição. Em qual jurisdição esses dados estão? Ah, então se aplica a jurisdição onde os estados estão. Os dados estão. Menor hoje, assim, até por conta dessa questão mesmo dos dados na nuvem, pode estar em qualquer lugar, pode, enfim, a empresa tem que ter a liberdade de botar o servidor dela onde ela quiser, né, o data center, então não tem por que a gente discutir isso, né? Inclusive, no projeto de lei das fake news, na nossa nota técnica a respeito do artigo 32, a gente deixou isso muito claro, que o Ministério Público Federal se posiciona totalmente contra a necessidade de empresas terem que ter sede no Brasil, porque isso volta àquela discussão, na verdade, que essa sede que está se querendo falar é do data center, que é uma discussão que houve no Marco Civil, foi passada, não tem menor cabimento se exigir isso, né? Das empresas, a gente acha que atrapalha os modelos de negócios e tudo, e o artigo 1º do próprio projeto, quando diz que a empresa tem que ter um representante no país para responder pela empresa, se ela estiver prestando serviço no país. Se ela já tiver isso, é suficiente. Não tem cabimento, né, exigir esse data center, então, nessa mesma linha. A questão aqui colocada, que sempre gostam de lembrar essa questão dos bancos, há uma diferença. Uma coisa é eu abrir uma conta no exterior, eu fui na Suíça, estou na Suíça, abro uma conta lá. Sofro uma quebra de sigilo bancário aqui no Brasil. Eu vou precisar de cooperação jurídica, porque essa conta foi aberta lá. Eu estava fisicamente, abri a conta lá. Esses dados, essa prova dessa quebra de sigilo bancário não está sob a jurisdição do juiz brasileiro, porque esses dados estão completamente lá no exterior. A mesma coisa acontece quando uma conta, uma página é aberta no exterior, normalmente os provedores não cumprem a decisão, porque dizem que essa prova não foi feita no Brasil, não foi utilizado o IP brasileiro, esse brasileiro que vocês estão investigando, ele não estava no Brasil quando ele criou essa página, quando ele postou essa determinada foto ou o que fez, ele estava no exterior. Então, a prova está no exterior, eu vou precisar do Emilat, porque não está sob jurisdição. É completamente diferente do Brasil, o brasileiro que pratica um crime no Brasil, se utilizando desses serviços, partindo do IP brasileiro, que nós entendemos, de acordo com o Marco Civil, que a empresa está colhendo dados aqui no país, foi utilizado o IP no território nacional, e aí esses dados estão sobre a jurisdição nacional. E o que eu acho que é mais importante, que deve balizar, né, gente, qualquer, seja decisão judicial, seja da autoridade policial ou do próprio Ministério Público, e é o que vai estar, eu acredito, claramente, né, vai ser observado aí pela comissão de juristas e tudo, são aqueles princípios basilares que estão na LGPD, que devem estar nessa futura lei que vai gerar a proteção de dados sobre dados de segurança pública e investigação, que são a questão da finalidade, né? Os dados são obtidos para determinada finalidade, está se investigando determinado crime, então eles vão ser transferidos para a investigação desse crime, não é para a investigação de um outro crime, é daquele ali que foi feito o pedido, né? Então tem a questão da finalidade, a questão da necessidade, aqueles dados são realmente necessários para se obter a prova daquele fato, se por outros mecanismos é possível se investigar aquilo sem aqueles dados, porque determinadas investigações, às vezes é interessante ver advogados que às vezes não atuam na área criminal querendo nos dizer, mas por que precisa desse dado? Por que não faz de determinada forma? Cabe ao Ministério Público, à polícia, observar se há necessidade daquele dado ou não, né? E aí, esses dados também, então, a questão da necessidade, a finalidade, a proporcionalidade, né? Se aqueles dados
todos aqueles dados são necessários? Ou um menor número de dados é suficiente para aquela investigação? Tudo isso tem que estar observado e depois documentado para, numa eventual, lá na frente, a autoridade nacional pedir aqueles dados da autoridade policial ou do Ministério Público, poder, olha, foi pedido por causa disso, está respeitando aqui esses determinados parâmetros, né? Então, é isso, assim, essa questão de educar, acho que, assim, a educação que mais precisa, assim, no país, assim, vamos dizer assim, de todas as autoridades, judiciário, Ministério Público, educação e polícia, é talvez essa educação sobre esses princípios, né? Finalidade, a necessidade, né? A proporcionalidade do que está sendo pedido. Mas, passado isso, não tem porque, né, numa eventual necessidade, se precise desses dados, eles vão ser pedidos observando os determinados princípios, né? Sem dúvida, doutora. E essa necessidade de criação de uma cultura de proteção de dados no país, né, é um ponto que não dá para fugir mesmo, né? A gente está só no começo da criação disso. Acho que é muito importante ter em cada instituição, acho que a pequena semente disso florescer, né? Gente que está estudando o tema, que está abraçando o assunto, porque, de fato, se na Europa isso começa muito tempo atrás, no Brasil algum tempo atrás, a gente ainda teve gente que tomou susto com a vigência da LGPD, né? No mês agora, e enfim, a criação dessa cultura é central. Vou passar para a Jaqueline agora. Jaqueline. Obrigada, Chico. Realmente, como acho que a pergunta expôs, como os comentários da Neide expuseram e também a apresentação do Chico comentou, existem muitas aflições legítimas de autoridades de investigação hoje na condução dessas investigações, quando elas esbarram nesses elementos internacionais. E que suscita essa questão, mas aí a empresa vai exigir que eu faça um pedido diplomático, mas eu preciso disso rápido, a investigação está aqui, está acontecendo, já preciso resolver esse assunto. Então, eu realmente acho que isso denota a importância, a urgência desse debate, porque é realmente uma pretensão legítima de que essas questões que hoje são, que é uma burocracia demasiada, uma lentidão demasiada, né, que seja revista, né, seja revista por mecanismos mais sofisticados, mais ágeis, e critérios também, como a Neide também comentou, que façam sentido para os dias de hoje e para os bens imateriais que a gente está lidando, esses dados, né. Como eu ia dizendo na apresentação, eu realmente concordo que hoje falar de localização de dados como critério não faz sentido, né? Acontece que, então, o que é que a gente põe no lugar? Se hoje o sistema internacional está pensado dessa maneira e existem muitas legislações que se baseiam nessa noção e um histórico de jurisprudência ainda baseado nisso, e quando não nisso, numa noção às vezes só de competência de jurisdição sobre a empresa que controla, e também essa noção não se mostra, a meu ver, suficiente, porque são empresas que têm atuação global, o que é que a gente põe no lugar? Eu, por isso que eu comentava que eu acho que quando a gente está fazendo esse diálogo de, ao mesmo tempo, rever os mecanismos tradicionais, sofisticá-los, torná-los mais ágeis, e porque eles são importantíssimos para a garantia do devido processo legal, né? Eles são importantíssimos para a proteção da privacidade, esse mecanismo de dupla checagem dos dois países, é importante. Isso é algo que a gente não quer perder nas ocasiões em que realmente faça sentido ser mantido assim. O Cloud Act, como já foi comentado, ele institui esse mecanismo por acordo executivo, em que essa barreira que hoje existe na legislação americana e que impede, que é fonte desse conflito principal na DC 51 para entrega de conteúdo, ele seja retirado desde que seja celebrado, então, esse acordo executivo,
por um país que seja comprometido com níveis básicos de proteção de direitos humanos e que tenha na sua legislação determinadas garantias materiais. Esse é um caminho que é dialogado a nível internacional, que me parece que pode ser interessante o que o Brasil explora. Hoje está sendo experimentado ainda entre o Reino Unido e os Estados Unidos para ver se é algo que vai dar certo, que vai fazer sentido. Agora, com essa discussão sobre o caso Schrems, que foi já comentado várias vezes, tem um novo questionamento se realmente isso vai fazer sentido, vai ser validado. Seria algo que poderia ser validado pelo direito europeu. E é algo que poderia existir também para o Brasil. Mas, enfim, algo para ser, para ficar antenado, né? Bom, o último comentário, então, só para fechar, é que realmente me parece que nesses casos em que há esse elemento tão forte com o Brasil, né, crime brasileiro, dados coletados e gerados aqui no Brasil, criminosos aqui no Brasil, vítimas no Brasil, esse elemento tão forte, faz sentido que haja essa possibilidade de requisição direta, faz sentido normativo, eu consigo entender completamente. Acontece que a gente precisa, então, traduzir isso nos nossos mecanismos, né, de internacionais. Eu reconheço efetivamente que o Marco Civil ele tem essa noção de estabelecer e reafirmar jurisdição sobre empresas, como faz a GDPR, independentemente delas terem sede em outros países, mas essa questão somente não resolve o assunto, porque outros países fazem isso também. E para não existir essa corrida global e destrutiva da proteção da privacidade, que eu já comentei na minha apresentação, eu acho que realmente a gente precisa facilitar esse debate a nível internacional mesmo, para que seja tudo combinado, para que seja legislado e seja previsto que vai ser então dessa nova maneira. Obrigada. Obrigada, Jaqueline. Luísa. Obrigada, Chico. Eu fico bastante contemplada pela resposta da Jaque, né? A gente precisa pensar no que a gente vai colocar no lugar, qual vai ser a resposta normativa, inclusive em termos de fundamentos da legalidade, determinado ato da autoridade estatal, enfim, a gente precisa ter parâmetros, né? Porque eu também compreendo que alguns critérios de conexão eles não fazem mais sentido, especialmente aqueles ligados à territorialidade, né? Quando a gente fala da construção de um direito internacional clássico, a gente está falando de um sistema muito ligado naquela coisa povo, território, poder, e aí a gente vai ter então estruturas e instituições bastante territoriais, e a gente muda isso, né, em que a extraterritorialidade ela deixa de ser exceção e ela passa basicamente a ser regra ou ter uma frequência muito ampla, né? Então, se desprender desses critérios de territorialidade, localização do dado, que também eu também acho que não faz o menor sentido, sede da empresa, enfim, esses critérios, para se desprender deles, a gente tem então que desenvolver outros que sejam mais coerentes. Isso a gente faz, né? A gente precisa fazer esse exercício de um ponto de vista coordenado, de um ponto de vista que confira segurança jurídica não apenas para os atores privados, mas também para os atores estatais, no cumprimento dos seus deveres, enfim, e das suas, né, das suas atribuições, e de forma coordenada, legislada. Obrigado, Luísa. Bom, estou vendo aqui que a gente não tem muito mais perguntas. Eu vou só citar uma que pergunta como fica o papel das ficções e presunções para resolver os efeitos disruptivos do critério espacial, se há de se considerar o local do estabelecimento principal, o representante. Acho que foi uma questão que já foi um pouco abordada, tá? Mas só para, se alguém quiser comentar alguma coisa a respeito disso. E eu mesmo vou fazer uma pergunta, encaminhando aí também para as considerações finais. Então, faço a pergunta e aí a gente faz uma última rodada para que vocês respondam e também, se quiserem fazer outras considerações finais a respeito do debate, sintam-se à vontade. Minha pergunta tem a ver com jurisprudência, na verdade. A gente está esperando a decisão do Supremo, na DC 51, após a audiência pública, mas a gente ainda também, ao mesmo tempo,
ter um corpo jurisprudencial sobre o assunto em sede das Cortes Superiores, né? No STJ, a gente tem decisões a respeito e tal. Gostaria que vocês comentassem um pouco esse histórico jurisprudencial, que acho que foi uma coisa que, a despeito da gente apontar a DC 51 como uma referência, a gente acabou não passando. E acho que é um processo, assim como qualquer coisa que a gente, qualquer assunto difícil, complexo, polêmico que a gente encontra, é natural de ter um histórico de aprendizado no judiciário, né? E de sedimentação de determinados entendimentos jurisprudenciais que eu acho que vale a pena serem levantados. Pensando também, por fim, e aí, além da pergunta sobre o histórico jurisprudencial, pensando na própria DC 51, né? Qual o efeito que esse histórico jurisprudencial pode ter na DC 51, pensando quais os cenários possíveis de uma decisão, né? Então, como que a DC 51 pode confirmar ou dar meia volta nesse histórico que a gente desenvolveu, né? Quais são os cenários que vocês veem? O Supremo pode ir por aqui e por aqui, por exemplo, né? E quais são os efeitos desse cenário? Eu sei que é um pouco exercício de clarividência que eu estou pedindo para vocês, mas acho que é uma boa última pergunta para vocês fazerem suas considerações finais também. Então, eu estou confundindo as ordens justamente para que todo mundo fale primeiro, no meio e depois. Então, eu vou começar com a Jaqueline. Tá certo, Chico. Obrigada. O que é que nós temos de histórico, né? Eu acho que mesmo antes do Marco Civil, acho que por volta de 2013, ou logo junto com o Marco Civil, algo assim, existiram algumas decisões que chegaram até o STJ sobre esse assunto, né? E que afirmaram essa lógica de que, havendo competência da justiça brasileira, sendo estão os investigados aqui no Brasil, a empresa prestando serviços aqui no Brasil, haveria sim a possibilidade de se requerer junto à subsidiária nacional as informações, né, ainda que elas sejam controladas pela matriz estrangeira. Acho que tem pelo menos decisões já contra uns 4 provedores que versam sobre esse assunto. E eu acho que ficou assim no STJ por um tempo. E essa discussão reacendeu e foi parar no STF por meio dessa ação declaratória de constitucionalidade que, enfim, levou esse conjunto de decisões do STJ, esse entendimento, mais todas essas decisões que buscam ainda, aplicando então essas noções, e aplicando multas para fazer valer esses entendimentos, com esse conjunto levaram para o STF. E agora, STF, decide isso aqui, porque veja, existe o acordo de cooperação internacional, ele vale ou não vale? Ele vale nessas circunstâncias? Manifeste-se. Bem, eu sobre o que o STF pode fazer nesse novo cenário, né? Realmente, manter esse posicionamento do STJ é uma opção para o STF, mas eu acho que a gente está em outro momento, a gente tem outros materiais normativos agora para se pensar, tem essa, o próprio Marco Civil, antes não era um elemento da discussão, agora é. Tem agora legislações de proteção de dados e tem essa sensibilidade com o avanço tecnológico e com o fluxo de informações a nível global, que eu acho que está cada vez mais presente nas decisões do STF. Então, eles querem tomar, eu imagino, a decisão correta. E, para isso, eu não diria exatamente qual lado que deve ser, mas eu acho que deve ser considerado aquele alerta que o Canatati fez e que eu citei na minha apresentação, de que quando tivessem decidido, deve ser pensado qual é o exemplo, qual é a teoria que tá por trás do entendimento que for firmado e se isso não alimenta uma escalada destrutiva global para a privacidade ou se é algo que, na verdade, é um bom exemplo
e que funciona normativamente, que faz sentido e que, que respeita direitos humanos. Então, acho que eu só diria isso para o STF, para fazer algo que faça sentido para os dias de hoje, que respeite a importância do devido processo legal e da privacidade que é veiculada pela existência de mecanismos de cooperação internacional, mas que também dê conta dessa qualidade hoje de informações, desses bens intangíveis, das necessidades de investigação e para o que hoje faz sentido. Obrigada. Obrigada pela participação, viu, Chico, pelo convite. Um prazer, Luísa e Neide, estar aqui com vocês. E obrigada a todos pelas perguntas. Obrigada, Jaque. Bom, agora a Luísa. É uma excelente pergunta, né? O que que agora, né? Como é que o STF vai decidir essa questão? Eu complementaria que a gente, quando... Tem que pensar também na natureza da ação, né? Uma ação de constitucionalidade. Então, pensar aí no decreto em si, como parte do ordenamento brasileiro, me parece, né, que a sua constitucionalidade não tem nenhum prejuízo. Quando a gente está falando, no entanto, da aplicação, né, necessária, mandatória desse decreto, aí eu acho que é a pergunta que precisa ser respondida e que se reflete nessas outras discussões que a Jaque também mencionou. De toda forma, né, é importante pensar essa discussão de uma maneira integrada, que não signifique uma ruptura do Brasil num cenário internacional, de uma forma que traga, então, esses outros elementos, né, de proteção de dados, de privacidade, a gente pensar no Estado Democrático de Direito, a gente pensar em como os mecanismos, né, e por quem eles devem ser aprimorados. Então, qual que é o ponto, o exercício que precisa ser feito pelo Ministério das Relações Exteriores, o exercício que precisa ser feito pelo Congresso, né? Então, eu acho que a questão é bastante ampla e tem um grau de complexidade que, com certeza, extravasa a DC 51. Então, a gente precisa pensar em soluções, né, que sejam integradas, que sejam coerentes, e principalmente fazer isso de forma que seja efetivo, porque, como foi mencionado aqui, né, basta legislar, basta falar, coloca o data center no Brasil. Bom, mas isso faz sentido? Isso tem cabimento, como disse a Neide, né? A gente voltar, a gente fazer esse retrocesso para a territorialidade. Então, eu acho importante a gente pensar também quais são as consequências dessas ações, né? Como fazê-las de forma que, apesar de bem intencionadas, elas não sejam mais problema do que solução. Também agradeço pelo convite, fiquei muito feliz de dividir esse painel com a Neide, com a Jaqueline. Agradeço também as pessoas que participaram, né? Que nos assistiram. Deixo o convite para os materiais que o Iris já produziu em relação a esse tema e fico também à disposição para as discussões futuras. Muito obrigada. Obrigado, Luísa. E, para terminar, doutora Neide. Sim. A posição do Ministério Público Federal é de que o melhor entendimento seria adotar o critério dos efeitos do serviço. Né? O que já está previsto no Marco Civil, é a tendência mundial, a gente vê tanto pelo Cloud Act, por esse protocolo adicional sendo discutido hoje no Conselho da Europa, então a gente entende assim que seria a melhor opção. Falando aí em questão de jurisprudência, né, eu queria citar um trechinho do voto do ministro Fachin na ação de descumprimento de preceito fundamental, a 5527, que é sobre o bloqueio do WhatsApp. Então ele fala assim, resumidamente, né, vai ser, pelo menos nessa ação de cumprimento do preceito fundamental, e que também foi mais ou menos o teor do voto da ministra Rosa Weber na ação de declaração de constitucionalidade, 403, no sentido de que, ele fala, né, é importante frisar, por fim, que o reconhecimento de um direito constitucional, no caso lá da discussão, a criptografia, né, forte, não diminui nem isenta as empresas que produzem os aplicativos de se conformarem à legislação brasileira,
nem a descumprirem as ordens judiciais que, na medida da estrita proporcionalidade, exijam a entrega de dados que não dependam de queda de criptografia, né? Então, o fundamento da decisão, né? Que, ainda que sejam dados de conteúdo, se não forem criptografados, as empresas devem entregar esses dados de acordo com o Marco Civil, obedecendo à legislação brasileira, onde elas prestam serviços. Não devem, de forma alguma, quebrar a criptografia ou tornar-se a criptografia menos forte para atender uma decisão judicial. Mas, não sendo criptografado, a tendência é que devam cumprir aí as decisões judiciais. E até a ADC 51, a gente sabe, né, que todo a problemática dela e tudo foi toda baseada na questão das multas, né? Na aplicação das multas, o número de multas que as empresas estão sofrendo por esse descumprimento. Eu acho que um caminho assim, enfim, que pode ser dado pelo Supremo, né? E é a questão da aplicação das astrentes em processo criminal. E aí acaba gerando multas milionárias, que não seria o caso, já que são processos criminais, aplica-se multas criminais específicas. O processo é cível, aí, enfim, se aplica às astrentes. Acho essa distinção, tanto a liminar do ministro Gilmar Mendes, né, que é o relator dessa ação, foi justamente suspender a execução das multas. E o grande problema, o foco principal é a problemática das multas. Então, eu acho que se ele caminhar para dar uma solução, não sei como, porque dentro de uma ação declaratória de constitucionalidade do decreto, o decreto é constitucional, nunca houve problema de aplicação sobre ele, nós aplicamos muito ele, sob provas, volto a dizer, que o juiz brasileiro não tem a jurisdição sobre aquela prova. É assim que se aplica o MILAT, né? Sempre se aplicou, e, enfim, aplicamos em diversas situações, inclusive para aquelas em que as pessoas criam determinado página, alguma coisa no exterior, não foi utilizado IP brasileiro, nós temos que pedir sim o MILAT, mas não é o caso, né, normalmente usual, né? Então, eu espero assim que o Supremo caminhe para assim, a melhor decisão aí, em consonância com o ordenamento jurídico assim, mundial, né? A tendência mundial. Também quero agradecer muito ao convite, a oportunidade desse debate, que acho que foi muito profícuo, a todos que estão nos assistindo, as minhas colegas aí, panelistas, Luísa e a Jaqueline, um prazer revê-las. Então, obrigada. Muito obrigado, doutora Neide. Bom, com isso, terminamos o nosso sexto painel a respeito da proteção da privacidade e da cooperação jurídica internacional. É um painel que acho que foi exemplar. Acho que conseguimos navegar pelas principais referências no assunto sob a batuta de três palestrantes que deram show. Então, muito obrigado para as três. E vou só dar alguns avisos aos participantes. Nós continuamos o congresso, né? Hoje, na parte da tarde e noite, né? À noite, teremos mais um painel, o painel de número 7. Como consta na nossa programação, o painel 7 é um painel sobre bancos de dados públicos e compartilhamento com agências penais, que vai ter a participação da Nathalie Fragoso, coordenadora de pesquisa na área de privacidade e vigilância do Internet Lab, do procurador Yuri Luz, do Ministério Público Federal, da Natália Lucero Frias, professora da UFRJ, e da Priscila Pamela, advogada, que discutirão esse tema agora às 19 horas. Então, fica o convite para que todos e todas se conectem na parte da tarde. Amanhã a gente tem o nosso encerramento com a mesa redonda a respeito do anteprojeto de lei de proteção de dados e investigações e segurança pública. Muito obrigado a todos e todas e até mais tarde. Tchau, tchau.